letra do nome, sobrenome ou do apelido da pessoa que vai te dar uma prova de amor. Vamos descobrir quais são as letras dessa pessoa? Opção 1 é o cristal da cor vermelha. Opção 2 é o cristal da cor amarela, pessoal. As iniciais da pessoa que vai te dar uma prova de amor que escolheu o cristal da cor vermelha, letra D, letra A, letra X, letra Z e a letra P do nome, sobrenome ou do apelido. Opção 2, o cristal amarelo, letra da pessoa que vai te dar uma prova de amor, letra S, letra L, letra M, letra U e a letra Y. Participe da promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Nosso WhatsApp é o 2198-655-6776. Abra as redes sociais e coloque Cigano Igor para você ver os vídeos completos. Gratidão, um beijo no coração de todos, até o próximo vídeo.